Olá, hoje vamos falar sobre constipação intestinal. Constipação intestinal é um sintoma que afeta muitas pessoas, principalmente mulheres. A constipação é caracterizada por um retardo no esvaziamento intestinal. Muito difícil defini-la, porque não é apenas a quantidade e a frequência. Para definirmos a constipação, nós temos que levar em conta a frequência, a consistência das fezes e, principalmente, a sensação de esvaziamento intestinal completo. Associando esses sintomas é que nós podemos definir se a pessoa tem ou não constipação. Então, quando nós vamos analisar, pode ser considerado evacuação normal desde 3 vezes ao dia até 3 vezes por semana, desde que respeitando esses outros sintomas. As causas mais comuns de constipação são hábitos alimentares inadequados, principalmente baixo consumo em fibras e pouca ingestão de água. O sedentarismo também é um fator importante, já que precisamos de força abdominal para eliminar as fezes. As consequências da constipação intestinal vão desde problemas simples, como aumento na flatulência, dor abdominal, até hemorroidas, fissuras anais e até mesmo câncer intestinal. Por conta disso, é um problema que precisa ser tratado. Para evitar a constipação intestinal, ingira bastante água, as fibras necessárias para o seu organismo e não esqueça de respeitar o reflexo da defecação. Muitas vezes as pessoas não respeitam este reflexo porque o momento não é socialmente aceito e em crianças é muito comum não ir ao banheiro porque não querem parar com a brincadeira. O não respeito ao reflexo da defecação é uma das grandes causas da constipação crônica. O uso de alimentos probióticos, como por exemplo iogurtes, coalhadas, também é muito indicado para repor a microbiota intestinal. Estas são algumas dicas sobre constipação intestinal.